capotou quando desceu aqui. Você tá doido. Você só pode tá doido. Bora, bora. Cola no peão, cola no peão. Vou rebaixar o carro aqui agora. Baixa o carro, velho. Bora, sombra. Levanta, sombra. Sombra caiu, mano. Ajuda, Gold. Carolina, Carolina, ajuda, Gold. Então, galera, esse foi o mini RP que eu fiz só aqui no Kiko Gold. Da equipe, qual só que eu tô sendo Discord ativado? Cadê o Gold, mano? Ah, Gold, viu? Aí, galera, deu um travado. Ele precisa tinha que mais pra mim, o Gold falou salve. O jogo travou todinho, vocês, mas pra mim não. Okay. Tchau.